computação gráfica pode, por exemplo, ser muito útil na fabricação de roupas, toda vez que se precisa projetar moldes e cortar esses moldes numa superfície plana. Esse é um projeto que está sendo desenvolvido aqui na PUC do Rio pelo grupo do professor Soli Andi. Como é que está esse seu projeto? O projeto, ele numa primeira etapa já está concluído, que é a etapa do projeto aqui no nosso computador de grande porte. O que exatamente que se pode fazer utilizando esse sistema de computação gráfica que vocês desenvolveram? O primeiro problema é a modelagem em si, a confecção do molde, o desenho do molde e a sua reprodução para os diversos tamanhos. Por exemplo, você desenha um molde num tamanho padronizado, digamos 46, eu não sou especialista no assunto da confecção, mas depois, em vez de você manualmente passar para os outros tamanhos, a própria computação, através de algoritmos, escalona para todos os outros tamanhos. E que automaticamente ela fornece 46, 48, 50 e assim por diante. Todos os outros tamanhos. Essa é uma fase da aplicação. A segunda fase, talvez a mais importante, é exatamente o problema que ocorre, que é como posicionar esses moldes sobre a sua base, sobre o seu tecido, no sentido de aproveitar o máximo o material. Na verdade, a vida dos projetistas de plataformas marítimas de petróleo ficou muito mais fácil a partir do uso da computação gráfica. Eles agora podem fazer projetos em muito menos tempo e com muito mais eficiência. Ô Cláudio, que tipos de coisa você pode fazer utilizando um equipamento como esse? Eu posso gerar modelos de estruturas de plataforma com muito maior rapidez do que se eu gerasse manualmente. Então, o tempo total de projeto na plataforma cai de meses para dias. Eu gero nesse equipamento o modelo da plataforma. Essa plataforma é analisada para suportar as condições ambientais, tais como cargas de vento, cargas de onda e o peso próprio da estrutura. Após isso, os resultados voltam para esse equipamento. Eu visualizo quais são as peças que não passaram nesse teste, nessa análise. Altero até que, nesse processo iterativo, eu consiga com que todas as barras passem nessa análise. A partir daí, eu obtenho os desenhos de fabricação. Com essa tecnologia, o projetista usa elementos básicos, como linhas, triângulos e círculos, para preparar o modelo da plataforma. O principal comando é esse carro. Mais do que uma lapiseira eletrônica, que pode escrever ou desenhar imagens, ele também dá acesso a uma série de operações que estão contidas nessas peças de cardápio do terminal. Esse sistema permite que o projetista faça um desenho em três dimensões que fica registrado na memória do computador. A qualquer momento é possível lançar na tela um modelo em estudo e manipulá-lo como se fosse um brinquedo, da maneira que se desejar. Esses programas foram desenvolvidos através de um esforço conjunto que vem sendo realizado nesses últimos 8 anos entre a Petrobras e a COP, que é a coordenação de programas de pós-graduação da Universidade Federal do Rio de Janeiro. Quer dizer que você consegue fazer um modelo praticamente perfeito de uma plataforma de petróleo antes mesmo de começar a construção? Bom, após gerar o modelo e fazer análise do modelo, eu posso submeter as condições ambientais e, a partir daí, verificar quais que são aquelas peças que não passaram nessa espécie de teste simulado. Que são essas peças em vermelho. Que são as peças em vermelho que estão bem destacadas das outras. Inclusive está a numeração desses cubos, ou seja, dessas... Da junção ali. Da junção, das barras. Bom, a partir desse projeto com a computação gráfica, você então pode fazer as plantas para a construção da plataforma? Exatamente. Com esses dados todos que estão armazenados, o desenhista usando um software... Um outro programa. Um outro programa, no caso, que foi desenvolvido aqui, ele consegue fazer as pranchas, ou seja, os desenhos de fabricação, que vão direto ao local de construção da plataforma. Thank you.
Todas essas imagens e efeitos especiais que a gente está acostumado a ver na TV Globo são resultado do trabalho de uma equipe de 26 pessoas que é coordenada pelo engenheiro José Dias. Dias, como é que começou a computação gráfica na TV Globo? Ah, começou 6 anos atrás. A ideia era unir a técnica e a arte. Observando as tendências tecnológicas, verificamos que uma nova tecnologia iria surgir e iria contribuir efetivamente para dinamizar o processo de elaboração de aberturas de programa, que era a computação gráfica. Então, a gente decidiu investir nessa área e mergulhamos de cabeça. Então, começamos a fazer programas e comprar computadores e, após alguns anos de pesquisas, eu passei a conhecer o Hans, que tomava conta de todo o visual da empresa, Hans ou seja, o Hans Donner. O Hans, ele era responsável pela elaboração das aberturas de novelas e da identificação visual. E ele passou a, então, fazer o desenho junto com a sua equipe e nós passamos a elaborar o visual. Através do computador? Através de computação gráfica. Qual é a formação profissional dos membros da sua equipe? Como aqui no Brasil as universidades ainda não formam pessoas específicas para essa área de computação gráfica, eu tive que pegar gente de todas as áreas, basicamente. Eu peguei arquitetos, peguei gente da área de informática, engenheiros, designs e matemáticos. E deu o resultado que a gente tem aqui hoje. Qualquer trabalho em computação gráfica tem 4 fases distintas, que é a parte de modelagem, a parte de movimento, luz e cor e processamento final das imagens. A primeira fase parte de um storyboard, que é uma ideia geral da animação a ser feita, uma espécie de uma história em quadrinho. Depois, na fase de modelagem, que nós ou digitalizamos a imagem ou constrói com as primitivas do próprio computador. Depois, a fase de movimento, em que nós movimentamos a câmera virtual do computador para gerar o movimento das imagens. E esse estudo de movimento é feito em wireframe, que é o estudo em linhas. Depois vem a fase de luz e cor, que botamos a iluminação, as texturas, as cores dos objetos. Depois de tudo acertado, entra o processamento final das imagens, que gera os quadros finais, que editados viram a animação final. A câmera fictícia parte da base de um dos prédios. Ela sobe apontando para cima. Seu objetivo é representada por um tubo na frente da caixinha. Agora, vamos ver as imagens que seriam captadas pelo olho dessa câmera imaginária. A presença da matemática na computação gráfica se faz sentir desde o início da criação dos modelos até a parte final da animação propriamente dita, onde as trajetórias dos objetos da animação e as trajetórias da câmera são descritas por equações matemáticas. Na fase inicial da criação dos modelos, nós usamos equações matemáticas para descrever esses modelos. Às vezes, para simplificar os cálculos, nós aproximamos esses modelos reais por polígonos, de modo a obtermos equações lineares, onde os cálculos são mais simples. Em outros casos, nós não fazemos essa aproximação linear e nós usamos o modelo com suas equações originais,
onde os cálculos ficam mais complicados de serem efetuados, porém a qualidade da imagem, em geral, é melhor, como é o caso dessa imagem aqui no monitor. Projetar imagens tridimensionais, cada vez mais próximas da realidade, é um dos objetivos da pesquisa que vem sendo feita aqui pelo grupo do Zé Dias. Nós vamos ver agora um estudo que mostra bem esse realismo através de luzes, sombras e efeitos de reflexão e refração. Zé Dias, então como é que é esse estudo de vocês? Bem, o que eu vou mostrar agora é o resultado de 3 anos de pesquisa. Essas imagens foram geradas recentemente após a elaboração de um programa que simula reflexo, sombra, luz e refração. Então vamos olhar aqui. Então nós temos aí 3 refletores que não estão suspensos por nada, estão soltos no espaço, refletindo diferentes cores de luz, verde, azul e vermelho. Nós temos uma esfera no centro da mesa, uma esfera cromada, que reflete todo o ambiente que a circunda, e uma esfera do lado direito, dourada, que também tem um polimento, tem um reflexo relativamente grande. Então vamos agora passear com a câmera imaginária através dessa mesa, de modo que a gente possa visualizar os reflexos, visualizar os efeitos de luz causados numa cena desse tipo. Então vamos verificar agora, por exemplo, A câmera está se mexendo. Câmera imaginária, claro. É, a câmera está se mexendo e indo de contra a bola do centro. E a gente pode verificar os reflexos que existem. Existem 4 sombras, existe a sombra do lado direito, que está sendo a sombra da luz que está fora de cena. As 3 sombras causadas do lado esquerdo pelas 3 fontes de luz, azul, verde e vermelho. E estamos vendo a refração da ponta da mesa do lado direito dentro da bola. Que dá a distorção que dá uma distorção da imagem dentro da bola. Podemos verificar então a bola dourada sendo refletida dentro da bola cromada, prateada. Então vamos aproximar mais essa câmera. Então vamos verificando que a bola do centro está tomando todo o vídeo. E que agora a gente verifica o plano todo de refração. E agora tem uma surpresa, que a gente está vendo uma esfera, que essa esfera na realidade é o reflexo da bola dourada. E dentro desse reflexo existe o próprio reflexo dela outra vez. E isso acontece infinitamente. É tão belo os reflexos e sombras e refrações causados por esses elementos, que torna-se uma peça artística. Uma outra área em que a computação gráfica pode ser de grande utilidade é para se explicar fenômenos ou conceitos científicos. Este é o caso dessa animação que foi feita pelo Zé Dias para o Globo Ciência para explicar a passagem do cometa Halley. Nesse trabalho, ele contou com a colaboração do astrônomo Augusto Daminelli, da USP. Como é que vocês fizeram esse trabalho? Bem, esse trabalho a gente fez a partir de dados onde nós tínhamos a precisão exata da trajetória do cometa Halley e a posição exata de todos os planetas do nosso sistema interplanetário relativo também a uma data específica do ano de 85. Ou seja, nós fizemos uma animação que vai de agosto de 85 a agosto de 86, mostrando a trajetória do Halley e o que aconteceria com a cauda do mesmo. Então, inicialmente, vocês podem verificar todo o sistema solar. A parte amarela mostra a trajetória do Halley. Damos um mergulho aqui dentro em direção ao Sol. Nós temos aquele ponto insignificante que inicialmente é o cometa Halley. Amarelo, né? É o ponto amarelo. E observamos aí o Sol no centro e a Terra do lado esquerdo, a parte azulzinha. E a cauda estava pequena aí nessa posição. À medida que o cometa foi se aproximando do Sol, a cauda foi aumentando. Porém, quando a cauda ficou no seu tamanho máximo, ela estava oposto à Terra. E depois que a cauda começou a diminuir, se afastando do Sol, ela passou por baixo da Terra, onde o ângulo de visão também não era muito bom. E desse modo a gente perdeu o fenômeno natural que seria observar a cauda do cometa Halley